Insano aí, bora que bora, dá liquidalha aí. Foto ranqueado insano aí. Deixa o likezão insano, fortalecer o canal aí, tropa, beleza? Bora que bora, dá liquidalha aí. Vamos arrebentar na partida aí, doidão. Tá de lance? Os caras tá rushadão insano aí, tropinha. Tomar cuidado, volta pro lobby. Ó, vai me puxar. Capu dos caras em tropa. Toma cuidado. Segura.